drone, pessoal, dá uma olhada. Dá uma olhada aí, pessoal. Olha onde o cara vem podando, pessoal. Coisa que a gente quando fala, ninguém não acredita, né? Aonde o cidadão vem podando, pessoal? Isso porque aqui na BR-116 tem terceira faixa, pessoal. Tem terceira faixa, ter paciência. Olha aí. Acabou de ver a merda do outro ali atrás, pessoal. Ultrapassa na curva. Pessoal, tem terceira faixa. É só ter paciência. A sorte que eu tava devagar, pessoal, que eu acabei de subir o top. E eu tô carregado com 25 mil quilos. Não para, pessoal, não adianta. Fedor de pneu arrastado, não sei da onde que fedeu esses pneus. Não segura, pessoal, 25 mil quilos. Com mais o caminhão, 41 mil quilos bruto. Quase 42, 41,5. Não segura. A sorte que eu tava devagar, que eu tinha acabado de subir o top do morro. Essa 116, pessoal, é um festival de imprudência. Se ali é lugar, gente, do cidadão ultrapassar, pessoal. O cara tem que ter menos de dois miolos no cérebro pra fazer um negócio desse. E a gente vê isso todos os dias nessa BR-116, pessoal. Todo dia.